A polícia judiciária deteve um homem que esfaqueou outro após assediar a namorada num bar na Moita. O suspeito ficou em prisão preventiva. Noite de sábado, um casal estava num bar na Moita quando foi abordado por um homem de 32 anos. O suspeito assediou a mulher, o que não agradou ao companheiro. Os dois homens discutiram, mas segundo a investigação da PJ, a desavença teria ficado sanada poucos minutos depois, quando o namorado pagou um copo ao suspeito. No entanto, saiu do bar para algum tempo depois regressar, munido de uma faca. Repentinamente e de forma agressiva, dirigiu-se ao rival e esfaqueou-o várias vezes. Golpes profundos que obrigaram a vítima a ser assistida de urgência no Hospital do Barreiro. O suspeito da agressão fugiu do bar, mas mais uma vez regressou ao local do crime algum tempo depois. Na altura estavam militares da GNR que foram alertados para a presença do homem. A GNR deteve o agressor e, presente a tribunal, ficou sujeito à medida de coação mais gravosa, a prisão preventiva. Quanto à vítima, apesar da gravidade dos ferimentos, está livre de perigo.